Pra que um amanhecer melhor do que esse, hein? Sai da barraca aqui e já cai na cachoeira dessa. Só tá muito frio, né? Isso não é encarar agora não, esperar o sol sair de verdade e esquentar pra poder entrar nessa água. Aí vamos tomar café. Cafézinho. But she said she had enough. I used to have a car, but it got repossessed. It seemed the Lord had found someone he likes to test. I've lost all the man can lose. That's why I sing the blues. Agita a paz, chama na positividade, é nóis. Quer curtir o acampamentozinho, Rapel daqui a pouco, vem com a Trip, agita. Craquete. Tomada 1. Bom dia. Tava frio pra caramba. Mas tá vendo aquela linhazinha bem ali, ó? Billy. É ali que nós desce. Vamos derrotar a boca. Agora é a hora do... Agito, pai! Agora, subir mais uma vez. Agora pra fazer o rapel. O sol agora esquenta. Saudade do frio. Ah, oi! Chegamos no topo da cachoeira do Engenho Velho. Aqui, só seguir. Segue a água, segue o fluxo. É isso aí, segue mais. Agora é o topo. O topo do Engenho Velho. Cadê a lua? Cadê a lua? Cadê a lua? É pra lá. O Gilberto tá bem localizado.
Agora está na hora de desmontar a casinha, mas a aventura em Cocal continua. Acompanhe os próximos vídeos que vai ter mais. Falou!